Olá, galera, tudo bom? Beto Batera falando. Quero convidar vocês para o nosso evento Arbórea Day no MT, aqui em São Paulo, dia 4 de abril, às 19h30, ok? Dia 4 de abril, às 19h30, Arbórea Day no MT. Maiores informações estarão nesse vídeo, no flyer aí no finalzinho, beleza? Espero vocês lá, galera. Forte abraço!